Olá, pessoal. Muito boa noite a todos. Boa noite para a Flávia, boa noite para a Ana Paula. Pessoal, nossos seguidores habituais. Boa noite para o Passarelli. Não, a camisa tá... Estamos melhorando aqui. Boa noite para a Tâmara. Boa noite para o Alexandre, Richard. Mas a camisa a gente vai trocando por amor ao futebol. Mas o Corinthians está muito bem. Estamos com um grande treinador, que é o Cristóvão Borges. Boa noite para a Giovana. Já ganhamos do Botafogo ontem, do meu amigo Igor, que eu não sei se está aqui, mas se está, boa noite para o Igor, boa noite para a Carol, boa noite para tantas pessoas que estão aqui, Luciano. É isso aí, muita gente querida aqui, Rio de Janeiro. Igor, dali Coringão, hein? Boa noite para o Thiago, boa noite para todo mundo aí presente. O pessoal está convidando os seguidores. Realmente, o Neilton foi o grande reforço do Corinthians no jogo de ontem. Mas vamos lá, quem puder convidar os seguidores para essa nossa transmissão de hoje, eu agradeço. E o pessoal passou por Itaquá, quem passar por Itaquá vai tomar um café comigo. Vai Timão, Verônica aí, boa noite. Bom, muita gente querida aí, muito boa noite a todos. E hoje eu quero... Boa noite para Caroline. Cruzeiro sem comentários, coitado do Cruzeiro, é isso aí, vamos lá, vamos falar de regime de bens, porque futebol nós não vamos chegar a um consenso jamais, não é verdade? Esse é um assunto que não tem jeito. Resolvi falar com vocês sobre regime de bens, pautado naquela decisão que eu deixei no começo da transmissão, que vai ser, nós vamos falar por último nesse caso, que é um caso que envolve uma situação com relação ao regime de bens da união estável, tá? Boa noite para o Tiagão, meu amigo corintiano lá de Mauá. Serve para a OAB primeira fase? Talvez, se pedirem alguma coisa de direito notarial e registral, talvez. Pode servir sim, todo estudo é sempre útil. Mas vamos lá, essa decisão vai ficar por último e eu quis conversar com vocês hoje sobre o assunto regime de bens, sobre os aspectos notariais desse assunto. É óbvio que regime de bens tem 300 mil coisas para falar, nós não vamos falar sobre todas aqui, mas eu quero falar sobre alguns tópicos que envolvem os aspectos notariais, tá? E no final eu vou falar dessa decisão aqui e quais são alguns prós e contras da adoção dela. Primeira coisa que a gente tem que saber, para que eu uso um regime de bens? Em tese, eu tenho que entender do regime de bens para poder qualificar adequadamente uma parte num ato notarial. Tá? Então, eu preciso ter um regime de bens, citar o regime de bens, é parte de uma qualificação adequada para o ato notarial. Sabemos, todo mundo está careca de saber, que o regime legal de bens aqui no Brasil é o regime da comunhão parcial de bens, isso desde 26 de dezembro de 1977, quando entrou em vigor a Lei 6.515. Então, dessa data em diante, nós temos como regime legal o regime da comunhão parcial de bens. Quero pactuar ou quero adotar um regime distinto do regime da comunhão parcial de bens, a comunhão universal, a separação de bens, a participação final nos aquestos, um regime híbrido de repente. Como que eu faço? Bom, em regra, todo e qualquer regime de bens distinto do regime legal precisa de uma escritura pública de pacto antinupcial, ok? Esse é o primeiro passo, a pessoa vai até um tabelião de sua confiança e faz a escritura de pacto antinupcial, que é cobrada como uma escritura sem valor declarado, aquela que custa uns R$360 mais ou menos aqui no estado de São Paulo. E depois de feita a escritura e o casamento, esse documento vai ser registrado no livro 3 do Registro Auxiliar dos Cartórios de Registro de Imóveis. Pergunta que às vezes o pessoal faz, se me procuram para fazer uma escritura e a pessoa tem um pacto, uma escritura de pacto antinupcial, eu posso fazer a escritura sem o registro? do pacto antinupcial posterior aí ao casamento, é possível, e hoje é muito tranquila essa possibilidade de que sim é possível, cientes as partes de que o registro do ato notarial principal vai depender do registro dessa escritura de pacto antinupcial. Agora, pergunta, e aqui começam os temas mais controversos. Existe ou existem casos diferentes desse que eu estou falando, nos quais a pessoa vai ter um regime que não é o da comunhão parcial de bens, não é o regime legal, mas ela vai estar dispensada do pacto antinupcial e do registro? E existem sim. Primeiro caso que eu quero falar, pessoal de Itápolis aqui na área, minha cidade natal. Olá, Cris, boa noite. Aliás, Itápolis, para quem for da região, eu estarei em Itápolis sexta-feira agora, dia 24 de junho, às 19h30, na Casa do Advogado, lá na OAB, para fazer uma palestra sobre o novo CPC e atividade notarial. Espero que você possa estar lá, e outros seguidores aqui do Periscope também estão convidados para esse evento que vai ocorrer sexta-feira agora. Todo ano eu vou para Itápolis, que é minha cidade natal, para fazer uma palestra sobre o meu trabalho. Quem quiser me convidar para palestra, manda lá pelo site do cartório, que a gente sempre procura encaixar em algumas agendas aí. O pessoal que está pedindo, manda convite lá pelo site do cartório, que é o delguercio.com.br. Tá? Eu sempre faço palestras pelo Brasil. Se quiserem ver também, nas nossas redes sociais estão sempre postadas. O Facebook é o Tabelião Delguercio e o Instagram é o Insta Cartório. Mas, palestras à parte, voltando para a nossa exposição, eu tenho um primeiro caso bem atípico que eu quero trabalhar. Eu sei que tem muita gente aqui que trabalha na área notarial e registral e que também está fazendo concurso público. E tem um casinho bem interessante que vocês têm que saber da pessoa poder ser casada no regime da comunhão universal de bens, mas não ter pacto. E existem decisões do nosso Tribunal de Justiça nesse sentido. Qual é o caso? Muita gente, pessoal, se habilitou para casar em um período que foi logo anterior à entrada em vigor da Lei 6.515. Então o cara se habilitou ali no começo de dezembro de 1977. Só que esse cara é muito antes da internet, Tiagão, com certeza. Só que esse cara, ele se casou. Ele se habilita no regime da comunhão universal de bens e ele se casa na comunhão universal de bens. Ele se habilitou quando esse era o regime legal e, portanto, ele não fez pacto. Boa noite para a Margarete, que está chegando agora, diretamente de Fortaleza. Mas esse cara se casou depois da entrada em vigor da 6.515. E ele se casou no regime da comunhão universal de bens sem pacto. É legal isso? É legal. Como o nosso Tribunal de Justiça já decidiu em inúmeros casos, aquelas pessoas que se habilitaram no regime da universal e casaram nesse regime sem pacto, tá tudo bem, tá bom? Então, se vocês se depararem com uma certidão de casamento, por exemplo, ali do início de 1978, e você tiver um regime da comunhão universal de bens e não tiver pacto, não tem problema, tá bom? Então isso é um assunto interessante que talvez vocês possam se deparar numa provinha ou até na rotina prática. Agora, o caso que nos interessa mais é o da separação obrigatória de bens. Por quê? Existem alguns casos previstos no nosso Código Civil para o qual a pessoa obrigatoriamente tem que adotar um regime de separação, tá? Mas no cartório, bom, o pessoal está fazendo uns comentários aqui, precisa pedir inteiro teor para ver as habilitações, talvez. No registro de imóveis estão exigindo. Dá uma busca nessa decisão que eu te falei, que talvez vá te ajudar, para a colega que falou. O registro, em tese, não precisaria exigir, mas aí depende muito do perfil profissional de cada registrador. A gente não tem como comentar cada um. Agora, o regime da separação, voltando ao que estávamos falando, ele pode ser obrigatório, tá? E o caso mais emblemático é o caso do maior de 70 anos de idade. que, aliás, até a ideia em tese disso, que é de proteger o patrimônio dessa pessoa, sei lá se vale hoje em dia, né, gente? Porque hoje você tem pessoas com 70 anos de idade que estão super bem, que estão lúcidas, que vão viver até os seus 100 anos de idade. Eu não sei se eu gosto muito desse regime, mas enfim, não vamos entrar nessa questão do gosto pessoal, mas hoje tem muito cara que está com 70 anos ou mais que está vivendo melhor que muita gente do que com 40, 50 anos. Mas fato é que existe, e eu quero me ater a esse caso para tratar com vocês alguns pontos bem importantes. O primeiro ponto, deixa eles ser felizes, com certeza. Incide, sujeito está se casando no regime da separação de bens. Súmula 377, aplica hoje ainda ou não aplica do Supremo Tribunal Federal? Porque a súmula 377, a grande verdade é que ela transforma o regime da separação obrigatória de bens praticamente em um regime de comunhão parcial. Por quê? Aqueles bens que o sujeito adquirir a título oneroso na constância do seu casamento, eles serão comunicados para o seu cônjuge. Grande Isaías, tá ruim meu Wi-Fi. Boa noite, Isaías. Saudades aqui das suas aparições. Que bom que você tá aqui hoje, ainda que com o Wi-Fi ruim. Mas a grande maioria dos julgados que nós temos hoje em dia diz que a súmula 377 é aplicável aos casais que optem pelo casamento no regime da... que optem não, né? Que obrigatoriamente se casem no regime da separação obrigatória. Lembrando que, nesse caso... Vou falar disso daqui a pouco. Pessoal, eu peço, se vocês puderem fazer uma gentileza, tem gente que está fazendo umas perguntas que vem no desenrolar natural da nossa exposição. Quando eu estiver caminhando para uma reta final, eu aviso vocês, e se ficar faltando alguma coisa dentro da nossa pautinha de hoje aqui, vocês falam. Essa pergunta eu vou falar daqui a pouquinho, é o desfecho desse ponto, inclusive, que eu tô abordando. Mas a primeira coisa que eu quero dizer é que a súmula 377 entende-se do Supremo Tribunal Federal, entende-se como aplicável para esses casos do regime de separação obrigatória. Ponto. Tá? Isso é o que nós temos que ter em mente. E ao aplicar essa súmula, eu tenho um regime que muito mais se assemelha a um regime de comunhão do que de separação. Tá? Essa é a primeira observação. Observação número 2, e aqui eu já quero pedir para que vocês leiam. Eu até postei esse artigo no Facebook do Cartório há uns 4, 5 dias. O professor Vitor Kümpel escreveu um artigo abordando a súmula 377, abordando o regime da separação, com base em um provimento do Pernambuco que autoriza os tabeliães a lavrarem escrituras de pacto antinupcial, reforçando esse regime da separação obrigatória, transformando ele em regime de separação legal. E eu vou falar para vocês daqui a pouco quais são as posições quanto a esse assunto. Mas leiam esse artigo do professor Vitor Kümpel, que é muito bom, como tudo que ele escreve, diga-se de passagem. E nesse artigo, o professor Vitor, ele aborda a questão da necessidade ou não da outorga conjugal do cônjuge no caso de venda de bem imóvel quando o sujeito é casado no regime da separação obrigatória de bens. Por que tem essa discussão? O artigo 1647, ele dispensa a vênia conjugal, a outorga conjugal, que é uma expressão bacana porque ela engloba tanto a outorga uxória da mulher como consentimento marital. Então, se vocês quiserem trabalhar com uma expressão genérica que serve tanto para homem como para mulher, usem outorga conjugal, vale para os dois. O 1647 dispensa a outorga conjugal no caso do sujeito ser casado no regime da separação legal de bens. Pergunta: posso aplicar esse artigo para a separação obrigatória? Segundo o professor Vitor Kümpel, não. Por quê? Esse regime, essa dispensa, perdão, e é uma hipótese excepcional, ela é aplicável somente para separação legal. Não dá para estender uma regra que deve ser interpretada restritivamente. A primeira, eu não me recordo agora se a primeira ou a segunda vara de registros públicos de São Paulo tem um julgado de alguns anos, um julgado razoavelmente antigo, que entendeu que por uma questão de lógica estaria dispensada também a outorga conjugal para quem é casado no regime da separação obrigatória de bens. Apesar de existir essa decisão, considerando o fato dela ser razoavelmente antiga, não acho o melhor entendimento. Eu concordo com o professor Vitor no sentido de que somente aqueles casais casados sob o regime da separação legal, perdão, da separação convencional, é que estariam dispensados da outorga conjugal. Tá. Agora, a pergunta que o colega fez, e aqui é o grande ponto, o grande problema que nós temos quanto a esse assunto. O cara tem mais de 70 anos de idade, mas ele fala o quê? Ele fala o seguinte, eu não quero me casar sob o regime da separação obrigatória, porque esse regime não me protege, tudo vai se comunicar. Tá? Tudo vai se comunicar, perdão, tudo que eu adquirir onerosamente vai se comunicar. Eu quero adotar o regime da separação convencional, que efetivamente é um regime de separação. Pergunta, o sujeito vai lá no cartório, o vovô ali com seus 75 anos, está bem da cabeça, bem das ideias, está correndo, o bicho é um atleta, está todo dia ali fazendo exercício, vai no teu cartório e fala, olha, seu tabelião, eu quero me casar, quero ser feliz de novo, mas eu não quero adotar o regime da separação obrigatória. Eu quero pactuar um regime de separação para que realmente o meu regime de bens seja de separação. Porque o da separação obrigatória se aplica à súmula 377, não é separação, é praticamente uma comunhão. O vovô é um bom advogado, ele estudou, ele se preparou para ir lá no teu cartório. A pergunta é, você vai fazer essa escritura de pacto antinupcial do maior de 70 anos, pactuando esse regime de separação? E aí, pessoal, tem resposta para tudo quanto é gosto. E, basicamente, essas respostas para tudo quanto é gosto se dividem em duas alas. Uma ala que fala o seguinte, bom, se a regra protetiva tem como intuito proteger e esse sujeito quer reforçar aquela proteção que legalmente já está sendo ofertada a ele naturalmente pelo simples fato dele ter mais de 70 anos de idade e estar se casando, beleza, eu autorizo que ele faça, porque se o espírito da lei é proteger e ele está se protegendo mais, eu posso aceitar. Então o tabelião poderia fazer essa escritura, o sujeito iria se casar, tudo daria um andamento normal. Tá? Isso para quem entende, o vovô não pode, mas o tio esquizofrênico, o estatuto, não sei aqui o que o colega quis dizer, estatuto PCD. Mas vamos lá, a pergunta, essa questão, então voltando... Que, se você tem um pensamento mais liberal, o Estatuto do Deficiente. Hoje o Estatuto do Deficiente pode tudo, né? O tio malucão aí que você citou, se ele quiser chegar lá e se casar no regime da comunhão universal de bens, pode, né? Aliás, é uma das grandes críticas que eu faço ao Estatuto do Deficiente. Então, trataram algumas pessoas que talvez não tenham a menor condição como se tivessem. Mas esse tema a gente já abordou uma outra vez, vamos manter só o foco aqui. Mas realmente, o tio malucão pode. Agora, a questão é que se você adotar então esse entendimento que nós chamamos de mais liberal, vamos assim dizer, nesse entendimento, mas quem sabe, né, dissertação do dia 26, eu aposto como um possível tema, viu, Felipe? Eu acho que... Pode ser algum tipo de pergunta nessa linha, sim. Eu acho que vocês têm que estar preparados para isso. Eu acho que isso aqui que a gente está falando hoje tem uma possibilidade legal também de cair numa prova que envolva notas e registro civil. Tem muito a ver com os dois, né? Acho que, tomara, se for, que bom pra gente, né? Agora, pacto reforçando, então, tem gente que entende que pode, beleza. Agora... Há aqueles que entendam, e o professor Vitor defende isso que eu vou falar agora no artigo que eu recomendei a leitura para vocês, que se foi imposto um regime de separação legal e a lei determinou essa situação, nós não poderíamos fazer mais nada. Tá? Então, a lei está falando que é um regime de separação obrigatória para o maior de 70 anos. Esse maior de 70 anos vai ter que se casar nesse regime que a lei impôs. Ele defende isso porque, como eu disse, lá em Pernambuco saiu um provimento. Se vocês procurarem esse artigo deles, vocês vão ver. Tem esse provimento autorizando o pacto do maior de 70 anos, quando for em tese aí para reforçar as cláusulas do regime de separação obrigatória. Então o professor Vitor fala o quê? Não. E quem conhece, imagina o professor Vitor nas aulas dele, todo eloquente, o cara tá louco, é o professor Vitor, né? Com aquele jeitão dele que a gente conhece e gosta tanto porque ajuda muito a fixar a matéria, mas ele não concorda, porque se a lei fala que o regime é aquele, é o regime de separação legal, então esse é o regime que nós vamos adotar, e ponto. Qual você vai adotar? Fundamente bem, e os dois têm um determinado amparo. Eu não vejo problema nenhum em adotar um ou outro. Mas a nomenclatura regime de separação obrigatória confunde o homem comum com o da separação convencional. Conexão ruim. Bom, aí, infelizmente, essa questão da nomenclatura, sinto muito, né? A gente tem que procurar, dentro da assessoria jurídica que damos às partes, ser o mais claro possível para que ela entenda as diferenças, mas temos que trabalhar com isso. Aliás, não é só para isso, né? Quanta coisa a gente não faz no cartório que o homem comum não sabe nem o que é. Tem gente que não sabe distinguir procuração de escritura, autenticação de reconhecimento de firma. Então, isso é um pacote do nosso trabalho. Para quem falou da conexão ruim, essa aula, Diógenes, a aula fica na reprise por 24 horas, tá? Eu não deixo aquela habilitação eterna do vídeo, mas ele fica disponível por 24 horas, você pode conferir até amanhã à noite. Então é isso com relação ao pacto. Agora, a decisão que eu trouxe para vocês e que eu queria, qual o seu posicionamento? Fase da separação convencional, eu gosto dessa ideia. Para o colega que está perguntando, eu às vezes procuro não dar muito... Vejam que é minha posição pessoal, não quer dizer que está certo, que o examinador do concurso vai dizer que está certo. Eu penso que se o sujeito quiser reforçar aquilo que em lei já tem um mínimo de proteção, partindo do pressuposto que nós, tabeliães, somos profissionais do direito, dotados de fé pública e podemos assessorar juridicamente as partes, eu gosto da ideia de poder fazer. Gosto sim, mas deixo claro, é a minha opinião. Eu acho que quem for adotar uma posição mais legalista, tem um artigo do Tartuce nesse sentido, quem for adotar uma posição mais legalista teria que ir para a linha do professor Vitor Kümpel. Aliás, é uma boa linha de raciocínio. Agora, o que eu quero mostrar para vocês é como a nossa vida, às vezes, não é fácil, né? Tem uma decisão, essa apelação civil que eu vou deixar aqui na tela o número para vocês, olha, que não sei se vai dar para ver o número todo, né? Deixa eu ver se eu consigo fazer de algum... Tá muito grande a letra aqui, eu não sei. Acho que pelo finalzinho vocês conseguem anotar. Depois vocês tiram a foto, por favor. Podem ver na repetição também, para quem quiser tirar. É uma apelação civil do nosso Conselho Superior da Magistratura. Tá? Eu vou deixar aqui mais na tela para não sair minha cara feia aqui para vocês na hora da foto. Mas a hora que vocês quiserem, depois leiam essa decisão, procurem. Quem não conseguir pegar agora, veja na reprise que dá tempo. Essa decisão, e eu quero confrontar ela com a mais recente que eu deixei lá no início da transmissão do Conselho, fala o seguinte: se o maior de 70 anos, olha, eu vou ler a ementa dela para vocês. Conversão de união estável em casamento iniciada antes do convivente atingir os 70 anos de idade. Possibilidade do registro do casamento sob o regime da comunhão parcial de bens na especificidade do caso concreto. Então, o que ela falou? E vocês vão ler essa decisão depois. Se o sujeito inicia a convivência antes dos 70 anos e vai se casar depois dos 70, fazer essa conversão, né, na verdade, da união estável em casamento, ele pode adotar, ele pôde, nesse caso concreto, adotar o regime da comunhão parcial de bens. Facebook do cartório é o tabelião de Elguércio, tá? Como está aqui. Bom, se a gente for seguir então essa decisão, eu tenho essa possibilidade do sujeito fazer o casamento tendo mais de 70 anos. Olha o Isaías trazendo um caso pontual que aconteceu lá com ele. Agora, tudo bem, eu acho até razoável esse raciocínio, essa decisão a gente já trata em aula há muito tempo, mas essa decisão aqui da segunda vara de registros públicos de São Paulo, que vocês podem tirar foto, mas ela está lá no começo da transmissão e ela pode ser lida integralmente por vocês bem facilmente, tá? Olha só o que, que ela fala, pessoal. Ainda que o caso aqui era uma escritura de união estável de uma pessoa com mais de 70 anos e paira a dúvida se a restrição, mas aí basta a declaração ou deve ter prova escrita de união ser anterior. Eu acho que no caso bastaria a declaração, mas você vai precisar, nesse caso aqui, que fique claro, foi um procedimento que houve a manifestação do Conselho Superior da Magistratura, tá? É declaração. Nós não vamos entrar em nível de investigação. Isso aqui, eu estou falando para São Paulo, tá? Porque o Fernando, que nos chamou agora aqui, é de Goiás, eu não sei se de repente tem alguma coisa distinta. Mas se você for aceitar essa decisão aqui de São Paulo, é declaração. Você não tem que pedir prova, nem nada. Agora, voltando para o que eu estava falando com vocês agora há pouco, eu vou ler para vocês o conteúdo dessa decisão da segunda vara de registros públicos, que fique claro, e que fala sobre regime de bens na união estável. Ainda que a compreensão doutrinária e jurisprudencial majoritária seja no sentido da aplicação à união estável, o regime da separação obrigatória de bens, por analogia às disposições do casamento, artigo 1641, inciso 2 do Código Civil, para a pessoa maior de 70 anos, também é corrente, olha aqui que interessa, gente, também é corrente a existência de entendimentos doutrinários acerca da não aplicação deste dispositivo legal do casamento à união estável, ponto e vírgula. Destarte, igualmente, haveria essa possibilidade no âmbito da qualificação notarial. Nessa ordem de ideias, modifica o precedente anterior dessa corregedoria permanente, no que pese o respeito pela compreensão da senhora oficial e do MP, para admitir o registro da escritura pública de união estável objeto do presente pedido de providências após o certificado do trânsito em julgado da decisão. Então, essa decisão falou o quê? Ela admitiu que na união estável eu tenha uma livre escolha de regime de bens para o maior de 70 anos. Tá? O que, que eu acho dessa decisão? Eu acho que essa decisão foi uma polêmica, é do Dr. Benacchio essa decisão, ela tem até por quem está escrevendo, né, nem se questiona o valor disso aqui, uma autoridade no assunto. Eu acho que ela valoriza muito o cunho declaratório da escritura de união estável, e eu sempre falo isso, a escritura de declaração de união estável, ela tem cunho declaratório. Ninguém vai fazer prova se aquilo lá existe ou não. Né? Agora, olha só que complicado, né, pessoal? Porque nessa escritura de união estável, em tese, se eu fosse um tabelião zeloso, vamos pensar no caso de um sujeito maior de 70 anos que queira, fazer uma escritura de declaração de união estável. Esquece, vamos pensar que ele começou a convivência depois dos 70, tá? Esse cara começou a namorar uma menina ali com 71, com 72 ele vai no teu cartório e quer fazer uma união estável na qual ele declara que o regime dele é o regime da comunhão universal de bens. Se eu admito a livre escolha do regime de bens, tudo bem, união estável, ele escolhe o que ele quiser. Só que se amanhã esse vovô for querer casar, será que ele vai poder alegar que ele convivia e que ele vai ter o regime da comunhão universal de bens no casamento dele? Porque ele podia escolher livremente na união estável. Olha o primeiro problema que a gente gera aqui, tá? Segundo problema, essa ideia não me parece muito razoável. Agora, se eu faço isso, então, eu vou ter que colocar uma cláusula na união estável desse vovô, dizendo que ele se compromete a não casar sob o regime da comunhão universal de bens ou a não solicitar a conversão da união estável dele em casamento sob o regime sob o regime da comunhão universal de bens? Eu posso pedir para o vovô declarar isso na escritura pública, gente? Olha que coisa difícil. Mas eu posso livremente deixar ele pactuar qualquer coisa? Será que a gente não vem caminhando por um nivelamento em termos de equiparação da união estável com o casamento? E aí eu teria que tratar igual. O 1790 não é tão criticado por criar distinções na sucessão do companheiro e do cônjuge. Acho que até está para ser... Se já não foi julgado lá no STF, a questão da constitucionalidade está para ser julgado. Então, pô, se eu estou pregando essa igualdade, aí agora na escolha do regime de bens, eu vou liberar geral? Concordo, Isaías, temos que prevenir litígio. Mas pensa no vovô advogado que vem com essa decisão da segunda vara na mão e fala, eu quero fazer. Difícil, né? E fica aí para vocês pensarem. Eu dei os prós e contras e os pontos. Eu acho que é uma decisão que valoriza o cunho declaratório da união estável, mas é uma decisão que vai ter que ser um pouco lapidada, principalmente nessas questões que envolvem, primeiro, a conversão dessa união estável em casamento, e segundo, nós vamos ter que pensar também. Obrigado aí para o Gabriel que está elogiando o nosso trabalho de hoje. Obrigado, Gabriel. E segundo, nós vamos ter que pensar também nessa situação de, pô, peraí, eu tenho uma autorização legal, beleza, mas será que nós não estamos caminhando para um nivelamento de tratamento à união estável e ao casamento? Eu acho que o caminho é esse. E suas perguntas, hein? Se fosse examinador, quem sabe um dia, né? Agora não, agora minhas perguntas são aqui para vocês, para a gente treinar, para a gente refletir, porque aqui é um campo de reflexão também. Vocês percebem, eu gosto sempre de trazer essas decisões novas e muitas vezes eu sempre falo, talvez o que a gente está falando aqui hoje vá mudar, e, enfim, a gente tem que pensar em trocar essas figurinhas para a gente desenvolver academicamente os nossos assuntos, né? E é isso aí, gente. Hoje o que eu tinha para falar com vocês era isso. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, o pessoal sempre pergunta das minhas palestras, de palestras, aulas, quando que temos aí. Eu sempre peço para seguirem nosso Facebook, que é o Tabelião Del Guércio, e o Instagram, que é o Insta Cartório. Mas se vocês quiserem marcar na agendinha aí, sexta-feira agora, como eu disse, eu estou indo para Itápolis, que é ali na região de São José do Rio Preto, Ribeirão Preto, Araraquara, Matão, quem está nesses cantinhos. Dia 24 tem palestra lá em Itápolis. E depois nós temos dia 7 de julho, Mogi das Cruzes, 14 de julho, Campos do Jordão. São as próximas aulas presenciais em OABs que eu tenho. O pessoal falou, vem fazer palestra aqui em Catanduva, São Bernardo, me manda e-mail que a gente tenta coordenar. E para quem quiser, na capital no momento não temos nada agendado. Giovana em Barretos, eu tô com a minha agenda para o segundo semestre, com certeza eu vou para Barretos, tô fechando essas datas e vou te mandar depois. E lembrando que para quem quiser também, temos o curso da Academia Siplan Control M, que é o www.academiaspcm.com.br. É um curso virtual, online, nós temos um já disponível e estamos na gravação do segundo, para quem tiver interesse. Tá bom, pessoal? Eu vou encerrar a nossa transmissão de hoje, deixando aqui na tela o número da apelação civil que envolve o casamento do maior de 70 anos de idade, que tenha iniciado a convivência antes dos 70, para quem quiser printar a tela, porque aí eu consigo agora, virando a câmera, deixar o número todo da decisão. Desejo a vocês uma ótima semana, uma semana repleta de saúde, de paz, uma semana iluminada. Para quem está estudando para o dia 26, que vocês tenham aí muita tranquilidade, muita calma para poder se preparar de uma maneira adequada para essa primeira prova da segunda fase do Estado de São Paulo. Lembrem-se que o mais importante vocês já fizeram, vocês passaram de fase, vocês estão estudando muito, então agora é hora de ter cabeça no lugar, ter calma, respirar fundo e ir lá mostrar todo o conhecimento que vocês adquiriram ao longo desses últimos tempos. Para quem não está no concurso, um bom trabalho, uma semana abençoada para todos vocês. Fiquem com Deus e até a nossa próxima transmissão. Tchau!